tem conversa, tem muita coisa acontecendo, mas tem também um espaço para recuperar as energias. A Henriette Dessalve foi lá depois das compras. Se você cansou de passear por essa Bienal, de carregar esse monte de livro bom que você encontrou para comprar, tem lugar para sentar, para descansar, para beber uma água, tomar um café, bater um papo e ouvir boa música também. A gente está aqui no Espaço Café Literário. Quem vai falar para a gente da programação desses dias de Bienal aqui é o Alan Mendonça. Alan, o que, que tem de bom? Que vai ter música direto? Não, a gente fez a programação do café focado na palavra, e a palavra vista de várias formas, né? A gente inicia o dia, todos os dias, às 10 horas, com a narrativa de vida, pessoas de uma história de vida singular que vem contar sua vida para a gente, né? E a gente depois tem uma sequência de vídeos, né, no intervalo do almoço, bem interessante também. E aí depois a gente começa a parte musical e a parte de performance poética, né? E depois um bate-papo sempre sobre essa relação da literatura diária, né? Várias formas que a literatura se apresenta, como jornalismo, como a poesia falada, a poesia de palco, né? A poesia de livro, a poesia popular. A gente bolou vários bate-papos interessantes nesse contexto das várias formas do uso da literatura. Então tem programação para todo tipo de gosto, não é só uma programação para você estar passando por aqui e ouvir uma musiquinha, não. Dá para você participar e ficar aqui nesse café literário uma tarde inteira. Tem, eu estou adorando ficar aqui, por exemplo. Eu estou adorando participar do café, né, assistir toda essa programação que realmente está muito bacana, muito, muito rica. Para quem gosta de literatura, gosta da palavra, do uso da palavra cantada, da palavra dita, falada, pensada, né, narrada, vai gostar. Maravilha. É isso aí. Henriette Dessalve, TVC na Bienal. Nem me fiz da isca de um lábio no olhar, pras mentiras manuscritas na areia. São muitos os livros que um bom leitor guarda na memória, né? Mas sempre tem aquele que marca pra sempre. Qual título é inesquecível pra você? Um livro que marcou muito a minha vida foi O Sol é para Todos, de uma escritora norte-americana chamada Harper Lee. Acho que é uma leitura obrigatória, trata sobre questão racial nos Estados Unidos na década de 60. E acho que todos deveriam ler, é um clássico. Me despertou muitos sentimentos, me emocionou em muitas ocasiões, é um livro muito forte. E tem um filme também inspirado nesse livro. Um dos grandes nomes da literatura brasileira contemporânea, Luiz Rufato, é um dos convidados ilustres da Bienal Internacional do Livro do Ceará. Ele vem participar de uma série de mesas e debates nesta edição, e um dos temas da sua fala é justamente sobre uma das marcas literárias dele, as histórias singulares de personagens cotidianos. E é com ele sobre isso que a gente vai falar agora. Obrigada pela entrevista, seja bem-vindo aqui ao Bienal na TVC. Obrigado. O fato, esse tema que você vai falar sobre as narrativas singulares, personagens cotidianos, tá muito presente nos teus livros, né? Fala um pouquinho disso, como é que você consegue extrair essas narrativas singulares no meio desse cenário tão comum, né, que a gente vê nos seus livros? Bom, eu, na verdade, todos os meus livros falam exatamente de personagens que nunca vão virar nome de rua, né? Eu comecei em 2001 publicando Eles Eram Muitos Cavalos, que é um livro que já trata desse assunto, e depois eu fui entrando mais nessas questões de classe média baixa, que os personagens em geral são de classe média baixa, sobre a questão do pertencimento e sobre a questão do desenraizamento, né? Porque eu acho que talvez esse seja o grande tema, não só da literatura brasileira, mas eu acho que da sociedade brasileira. Então, de alguma maneira, eu tento captar esse tema que é, digamos assim, do meu ponto de vista, fundamental para compreender a sociedade brasileira. Eu tento trazer isso para dentro dos meus livros. O tema da Bienal do Livro do Ceará é um tema bem interessante. É cada pessoa, um livro, um mundo, a biblioteca. A sua história de vida tem um pouco a ver com esse raciocínio. Tem, né? Tudo a ver. Talvez ao contrário, né? Começa na biblioteca e vai até... Fala um pouquinho da tua relação com a biblioteca, como é que ela surge.
É, na verdade, é uma história absurda, né? E que seria, nós poderíamos passar a tarde inteira só falando sobre essa questão. Absurda e interessantíssima. É, ela é absolutamente inusitada, na verdade, né? Mas, assim, o meu encontro com o livro, com a leitura, ele se deu absolutamente por acaso, né? Eu era um menino, um estudante que sofria bullying na escola. E eu um dia entrei num lugar maravilhoso que nunca ninguém entrava, e era a biblioteca. E a bibliotecária, talvez achando que eu queria um livro emprestado, acabou me empurrando um livro. E eu li esse livro, e outros vieram, e eu acabei me tornando um leitor assim, absolutamente compulsivo. Eu digo que eu tenho um único vício na vida, e realmente é um vício. Quando eu viajo, eu tenho que colocar pelo menos dois livros na minha bagagem, porque eu fico com medo de acabar um e eu não ter nada para ler. Então é um absurdo, começa a suar frio. E sem dúvida nenhuma, para mim, esta relação que se estabelece entre você, leitor, e entre você mudando a sua vida e, portanto, mudando a vida do entorno, do seu entorno, ela tem tudo a ver com que é isso mesmo, assim, o mundo é uma biblioteca. Né? E eu acho que se nós no Brasil tivéssemos, levássemos esse pensamento à frente e tentássemos compreender o que ele significa, a nossa sociedade seria bem melhor. Né? Não só porque nós seríamos mais leitores, mas como se, certamente quem é leitor é um melhor cidadão, porque ele tem a empatia. Né? Então nós seríamos um país melhor com cidadãos melhores também, certamente. Com certeza. E para falar de Bienal, é um formato que muita gente critica, que diz que hoje em dia é muito mais uma feira de livros, mas algumas bienais como esta, né, têm uma ideia de fazer também um encontro literário, né? Não só estimular a venda dos livros efetivamente, mas também trazer grandes nomes e tal. Queria que você falasse um pouquinho desse formato, né, a importância dele. Você acha que ele ainda é válido, né? E em que medida ele é importante para um estado, por exemplo? Eu não compreendo críticas a qualquer coisa que coloque o livro como centro das atenções. Eu não entendo. Qual o problema de vender livro? Sabe? Tem mais é que vender muito livro, tem mais é que espalhar o livro, isso não importa, sabe? Eu acho uma estupidez enorme, sabe? Essa ideia de que livro é uma coisa sagrada e colocar num lugar sagrado, não é. Não é. Aqui, por exemplo, na Bienal, aqui do Ceará, você tem duas características. Uma delas é que é gratuito, quer dizer, todas as pessoas que quiserem vir, elas vêm, passeio, se não quiser comprar nenhum livro, não tem problema, mas ela vai estar sentindo o livro, vai pegar o livro, vai ver gente falando de livro, ótimo. Outra coisa é que eu andei, caminhei pela Bienal, né? E tem um monte de lugares aqui com livro, assim, 10 reais, qualquer livro. Bom, 10 reais é um preço justo, razoável. Absolutamente. E aí o que você vê? Um monte de gente na fila, sabe? Então, assim, qual é o problema? Sabe? Isso é uma visão ver, elitista, né? Sabe? Da do livro, dizer, ai, não pode ter muita gente, assim, tem muito, tem que ter mais gente, é pouco, sabe? É pouco, tem que ter 10 bienais por ano. Tem que ter uma bienal por ano. Por mês. Seria um sonho, né? Muito, muito, muito obrigada. Obrigado você, Rafael. Que você aproveite bastante aí essa bienal, não só comprando os livros, né? Já até comprei. Obrigada, então. Como você já sabe, a Bienal abraça muitos outros eventos. Um deles é o 4º Encontro de Periódicos Literários Brasileiros. Um tema importante para quem quer não só consumir a literatura, mas pensar sobre ela. Vanessa Cavalcante traz um pouco dessa discussão. Agora eu estou aqui no Mezanino 2, onde está acontecendo o 4º Encontro de Periódicos Literários. Do meu lado está o editor da revista Musa Rara, revista eletrônica, não é isso? Sim. Edson, conta um pouquinho para a gente qual é o propósito dessas reuniões. Bom, foi uma ideia armada pelo Carlos Emílio Correia de Lima, um grande escritor aqui do Ceará, que eu tenho o prazer de ser amigo há muitos anos. E a gente tem trocado muitas figurinhas nesses últimos 15 anos de relação internética, relação com a literatura. E ele já armou alguns encontros de periódicos literários em alguns anos. E acho uma ideia interessante, porque os periódicos literários, tanto impressos quanto da internet, como é o caso da Musa Rara, do Cronópios, de outros sites que estão aqui presentes nessa edição, são espaços de resistência dentro da literatura, que principalmente literatura que não está no mercado, não está nas grandes editoras, a poesia, são espaços extremamente necessários para que outras ideias, outros projetos de literatura circulem. Então foi isso que a gente veio conversando, né? As dificuldades, porque
justamente por, muitas vezes por não ter patrocínio, por ser espaços alternativos, então é feito com as próprias custas, né, dos seus editores, dos seus articuladores, mas é super necessário porque alguém precisa trabalhar à margem do mercado, alguém precisa dar oportunidade para novos autores. Sim, muito bacana. Obrigada, Edson. É a TVC na Bienal do Livro. Tem gente que lê até enquanto come. É esse o seu caso? Ou você prefere deitar num lugar bem confortável para aproveitar a história? Como você lê? Na verdade, se minha mãe não proibisse, eu poderia ler a qualquer hora. Só que eu não posso ler de noite porque faz mal para a vista. Aí eu só leio a partir da manhã ou da tarde. A gente ainda tem muita coisa para te mostrar direto aqui da Bienal. Não sai daí!